Agora me diz que isso não vai dar pra criar, não. Verdade. Tá aberto. Peraí, viu? Eu acho que aquilo ali vai ser melhor. Aquilo ali vai ser melhor. Aquilo ali, ó. Vai pro mato, tá não? Essa aqui. Essa aí também. Essa aí. Vai levar pra fora ali. A de trás, vermelha. É a mãe dela. A preta. Tira a foto da cabana ali. Ai, pia, vira brigar aí, né? É. Como é isso aí? Quer ver? Eu pego e dá uma peitada aí de roupa. Já era. Mas isso aqui vem tudo agora. Mas vem tudo na reta, depois vem devagar. Porque eu não tô mais com medo. Vamos embora, né? Thank you.